bitchin' her up, bitchin' her up, bitchin' her up, bitchin'. Yo, íamos com a banha na garagem e há, tipo, e há saco cheio. Estou esperto, Dani. Ok. Queres ajuda? Não. Ya, só que está pesado, ya. Está tudo fixe. Entrada do prédio, ya, o espelho, tudo fixe. Falta coisa de meia hora, pô. Para o Natal. E agora é que o tempo vai começar a passar bem devagar. Estamos a ver Baywatch, já agora. O filme está bem fixe. Ainda não tinha visto, mas já. Já vou ter qualquer coisa. Fui. Daniel, diz qualquer coisa. Estás vendo que tronco caminhão no tubo? Hã? Diz. Cara, quem acabou de acordar agora? Estou com grande bro. É, estás com bro, estás. Nem sequer comeste pão. Tu nem comeste nada. Estás com bro. É carbonara do Rodolfo. E a carbonara bem boa, ya. E mãe? Primeira vez que alguém comeu carbonara a ver um filme. Ya, também, também. What are those? Yo! Smart. E há, estão a me ver do caralho. Eu não vi isto há muito tempo, tipo. Também não estou aqui sempre, né? Mas já. Tipo. Isso é mau, né? Eu foco no meio, foco no mau. Ya. Oh, fogo, tudo. Fogo só pedras. Não, pedras não, tipo. A rua, tipo isto tudo. If you fuck with me, you fuck tipo a estrada with the toda rock. Batida, ya. Hã? If you fuck with me, you fuck with the rock. Não. Tipo estrada, pedra, ok. Isso fui eu com o Chico, tipo. Como é que é? If you fuck with me, we fuck with the devil. E ele, what the hell? Isso tem graça. Rito. Sorry, bicho, sorry. É pá, já vos digo mais qualquer coisa. A porta está aberta. Maybe. Yeah, fui. Olá.
que estás a fazer? A mesma coisa que tu. Não estás a filmar, de certeza? Já estive a filmar. Mentira. Estou-te a ver. Mentira, é feia. É feia. Olha, Daniel, anda cá. A mãe já abriu dois chuvas. Eu ainda não. Queres que eu te salve, Daniel? Tu não sabes fazer isso. Tipo. Vai partir de dentro assim. Legal. Eu me sabendo onde é que a gente apanha o comboio. Para cá. Ei, Daniel. Onde é que se chama aqui? Sangvala. Mãe, olha para aqui. O que é que foi? Uma pochecha para grande. Já que tem levado um pouquinho. Já passa. Não mais, né? Faz outra vez. Como se de maneira de. Não, tipo. Ah, agora está direito. E agora é giro. Faz outra vez. Não. É da mesma cor da camisola. Quando ele chegou, ele disse assim, essa capa combina com a minha camisola. Ele, depois ele virou-se, ah, mas eu gosto muito deste dourado. Daltónico. É verdade. Acho que a senhora tinha razão. Mas isso é dourado, não é? Não, não é dourado, não é? É, se tu metes a pé da camisola do Dani, é da mesma cor. Então se fizes mais diferente. Eu acho que é dourado. Fiz mais diferente. Mais lá a tua capa. Tanto como outra bonita. Olha, isso não ficava larga. Isso tem que ser... acertar, é? O dele ficava largo aqui nas pontas. Bruh, fala. Bruh.